Olá, Leão, tudo bem com você? Sejam bem-vindos ao canal Intuitivo Cristal Tarô. Meu nome é Elaine, estou aqui para fazer a sua leitura intuitiva e geral. Lembrando, Leão, que são para várias energias, né? Só pega aquela energia que ressoar e fazer sentido com o seu momento. Beleza, Leão? Leão, se você não é inscrito, eu já convido você a se inscrever, a dar like, a compartilhar. E nós vamos tirar uma energia aqui, Leão, com o tarô das deusas. Nós vamos começar a tirar uma energia, né? Para nós começar a nossa leitura, né? Vamos ver o que os leãozinhos, o que os reis da floresta está pensando, né? Vamos lá, né, Leão? Vamos ver aqui o que os nossos leãozinhos estão aprontando. Vamos ver? Leão, se você não é inscrito, já convido vocês a se inscrever no canal. Lembrando que a leitura pode ser espelhada, né? E a mensagem é atemporal. Então, no momento que você entrar nesse vídeo, essa mensagem pode fazer sentido com você. Então, vamos lá. Mensagem, direcionamento. Vamos tirar aqui uma mensagem para os meus amigos de Leão. Uma mensagem para gente abrir a sua leitura, Leão. Leão, tu tá preocupado aí, Leão? Vamos ver aqui o que vai sair para Leão. Crise, ilusão, abundância. Leão, aqui me parece o seguinte, essa crise aqui, que veio no fundo aqui, junto com essa dor aqui, a gente tá falando aqui, Leão, de você colocando em prática algo que você está para fazer. E isso vai te trazer, Leão, assim, eu vejo assim, esse chapanã que tá aqui, esse índio, olha aqui, tem um índio aqui com a lua, né? Essa lua está chorando. Aqui parece que Leão está com alguma crise emocional ou sentimental aqui, e você precisa sair dessa, fazer algo, começar algo, desenvolver algo, né? Para que você saia desses conflitos aqui. Aqui tem algo aqui, Leão, aqui a gente já tá vendo aqui as bruxas de Évoris, olha aqui. A gente tá falando aqui de energias, você sabe quando você tem alguma energia de tipo de obsessão. Aqui me parece que são pessoas que não estão acreditando no seu crescimento. São essas energias aqui. A crise me remete muito energias de obsessão, de pessoas assim, poxa vida, ela tá brilhando, olha aqui. Você vê que o leão aqui, ele tá segurando uma lua aqui, né? É algo assim que de transformação. Tem várias cobras aqui, a gente sabe que é um símbolo da sexualidade, da beleza, né? É o símbolo do conhecimento, né? Da troca de pele. Chegou o momento de Leão trocar de pele, fazer algo para movimentar aí a sua vida. Chega de chorar as pitangas, Leão. Aqui é algo que vai te trazer uma iluminação muito grande na sua vida. Você já tá pronto, Leão, aqui. Você só tá chorando aqui. É tipo assim, esse choro para mim aqui não é um choro de dor, mas um choro de alegria. Sabe? Me parece assim que esse choro aqui é de agradecimento. Eu vejo aqui é um agradecimento. É mais assim, tá mais na luz. Essa carta para mim saiu no ponto de luz. Então aqui para mim, Leão, esse choro é de agradecimento, de agradecer ao universo por todas as graças, né, que você está tendo na sua vida. Beleza, Leão? Então vamos começar então, Leão. Aqui a gente está falando dos caboclos, né? A gente está falando da força,
A gente está falando aqui né, da força aqui dos nossos ancestrais, né? Tem muita coisa a ver aqui. Vamos lá. Vamos começar a tirar com o baralho cigano. Vamos lá, com as queridinhas baralho cigano. Vamos ver aqui o que nós estamos falando. Vamos ver aqui qual será a mensagem que o baralho cigano vai trazer para os meus amigos de Leão. Vamos lá. Nossa, muita não pode. Vamos lá, Leão. Leão, você está agradecendo algo que está acontecendo muito bom aqui na sua vida. Eu estou vendo, olha, uma renovação aqui para você. Você está começando um negócio aqui. É algo assim que vai mexer com o seu sentimento, vai mexer com o seu físico, né? Então aqui tem muita, assim, essa criança, ela traz algo novo na sua vida, um começo de algo novo, né? Vamos ver o que mais. O que mais? A espiritualidade. Aqui a torre, né? Aqui a gente está falando que você está, tipo assim, focando no que você está fazendo. Isso vai te levar às alturas, né, Leão? Olha aqui, a torre, a espiritualidade, o sucesso. O que mais? Os obstáculos. Aqui energias, a gente fala que obstáculos são aquelas energias, aqueles processos que você vai ter que enfrentar, né, Leão? Por quê? Quando a gente começa algo novo na nossa vida, a gente tem que se blindar, né, com a espiritualidade para que essas energias, porque que saiu, você viu aqui, né, a crise, olha, aqui a gente fala assim de um cansaço, né, que ó, aqui a gente tá falando aqui de umas energias aqui que pode querer te atrapalhar nesse movimento seu. Então é hora de você centralizar para que essas energias não abalem você na sua caminhada. Beleza, Leão? Vamos lá, mais uma. Vamos ver qual será o fluxo disso, hein? Ah, as honrarias. Então aqui, Leão, você vai ser honrado aqui em algo que você vai fazer. Você vai ser prestigiado aqui, sabe? Então gente, eu falo o seguinte, os obstáculos eles só vêm para eu falo assim, para nos dar um ensinamento, que a gente sabe que a nossa caminhada exige um esforço, né? Então, para a gente chegar lá e a gente ter as nossas honrarias, a gente precisa de tirar ter algum aprendizado, né? Para a gente começar, né? Vamos ver o que mais. Essa crise ali, vamos ver o que essa crise quer dizer. Essa crise quer dizer troca de energias, igual eu falei para você. Tem energias que vêm para nos abalar, né? Para nos abalar, para nos deixar cansado. Então, aqui, com esse novo projeto seu, isso vai te dar um cansaço muito grande, né? E você vai precisar eu falo assim, ó, Oxóssi aqui, a gente tá falando aqui, né, da carta de Touro, tá? E a gente tá falando também da sua saúde, né? Que eu vejo que você firmou algo na sua vida. Algo que foi plantado, que hoje tá tendo uma expansão, Leonino.
Não foi uma coisa que hoje você começou, foi algo plantado, que enraizou, olha, está firme. As raízes estão aqui, olha, aparecendo. É algo que você não esconde de ninguém, é algo assim que todo mundo tá vendo o seu crescimento. Então é algo que tá crescendo na sua vida, né? Nossa, que legal, gente! Tô adorando! Vamos tirar aqui com o baralho, vamos tirar aqui com o tarô, né? Para nós clarificar aqui. Mas, Leão, eu vejo aqui um crescimento muito na sua área profissional, tá? Se a gente estiver falando de família aqui, né? Eu vejo crescimento também, vejo aumento na sua família, vejo crianças chegando, né? Na família aí dos leoninos, vejo um planejamento. Alguns leoninos pode ser espelhado? Pode ser na família de leão, pode ser talvez alguém aí na família de leão tendo filhos, né? Tem muita coisa a ver aqui. Essa criança que para mim eu falo de um reconhecimento, tá? Reconhecimento pela sua arte, pelo seu desempenho, né? Ai, Leão, tô gostando, tá? Acho que eu vou colocar aqui. Vamos tirar mais uma aqui. Os livros, eu sabia. Os livros falam de conhecimento. Uma proposta aqui para você que vai te dar muitos lucros, viu, Leão? Os livros, ele também fala de você agora voltando, né? A estudar, a fazer projetos, a fazer concursos, voltando para a escola, dando aula. Aqui eu vejo aqui a luz clareando a vida de Leão aqui. Alguém abriu as portas para Leão, trazendo para ele a expansão. Mas, Leão, vai ter muito trabalho para você. Que bom, né, Leão? Vamos, então, clarificar com o Waite, com o tarô de Waite. Vamos lá. Me clarifica, criança. Vamos lá. Me clarifica, criança. Leão, Leão, Leão. Vamos lá. A criança. Nossa, Leão. Você viu que eu falei pra você, né? O Leão, ele vai começar um novo trabalho. E esse trabalho vai te dar, assim, muito cansaço aí. Falei pra você. É algo assim, Leão, que você vai começar, que você vai ter que trabalhar mesmo. Regaçar as mangas aí e trabalhar, tá? É algo que vai te deixar muito exaustivo, muito cansado, né? É algo novo que você começou, né? Então, é algo que vai deixar você muito cansado aí. Nó, Leão. Vamos lá, vamos ver aqui. Mais uma, por favor. Espiritualidade. Me clarifica a espiritualidade. A torre. O 9 de copas aqui fala, junto com a espiritualidade, é tipo assim, eu consegui. Olha aqui. 9 de copas. Eu consegui. Eu estou bem. Agora é só esperar esse movimento. Tipo assim, chegou minha vez. Agora é esperar o movimento acontecer. Eu sei que eu vou passar por alguns obstáculos, eu sei que tem algo aqui que eu vou ter que resolver, eu sei que eu vou ter que assinar papéis, eu sei que eu vou ter que dar conta, mas eu não vou fazer nada correndo, porque eu também preciso de um descanso, eu preciso rever esses papéis, eu preciso analisar isso aqui,
Nossa, Leão, que legal, Leão. Bom, hein, Leão? Bom para o Leão aqui. Esse 9 de copas aqui, ele tá bem sentado, bem tranquilo, né? Tipo assim, consegui. Agora é só esperar o resultado. É, Léo, é muita emoção, né, Léo, pra você aí, né? 9 de copas fala de um sentimento muito grande, né? Tipo assim, tô tranquilo, ó. E agora é só trabalhar. Vamos ver aqui, gente, no obstáculo. Me clarifica esse obstáculo aqui, essa energia, né? Vamos lá. Valete de copas. Esse valete de copas aqui, gente, me fala muito assim, né? Que você tá assim um pouco. Eu falo assim, todos os valetes de copas vêm falando de uma pessoa que começou algo, né? E assim, ele precisa, assim, tipo assim, eu preciso começar agora, né? Tipo assim, nossa, será que eu vou dar conta? Tipo assim, porque ele tá segurando essa copa aqui tem um peixe, o peixe vem falando também do dinheiro. Então assim, né? Será que eu vou conseguir? Nossa, e agora? Tô agora nesse processo aqui e assim, eu preciso receber, olha aqui, eu preciso agora, sei que o dinheiro tá pouco, mas eu vou passar esse obstáculo aqui. Então esse obstáculo aqui ficou para trás, porque você já tá colhendo os lucros do seu trabalho aqui. Então, tipo assim, você tava com muito medo de que tudo desse errado, mas hoje você está colhendo os frutos do seu trabalho. Hoje você tá tranquilo, né, Leão? Tipo assim, tô sentado esperando só os acontecimentos. Ah, tudo tem um direcionamento, né, gente? Nossa. Eu vou conseguir. É tipo assim, é um sonho, né? O Valete de Copas fala assim de um sonho que você estava tendo, né? De superação, superar algo, superar obstáculos, superar o trabalho, né? Superar essa energia. É uma superação aqui. Me clarifica as honrarias. A lua, né, gente, fala de algo assim que a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado, sabe? A lua, ela fala também de amor, fala da gente não tá vendo algo que está acontecendo, porque os leoninos aqui, nesse momento da vida dele, ele está sendo muito observado, tá? Olha aqui as escolhas, olha aqui, ó, nessa lua aqui tá tendo a escolha, então você tem que tomar muito cuidado com as escolhas, porque olha aqui, tem um engano aqui, a lua, que olha aqui pra você ver que olha, e aqui tem as nuvens. Então aqui há um engano, você vai ter que, é tipo assim, nossa, agora chegou meu momento, mas eu vou ter que saber fazer a minha escolha certa. Porque tem coisas que chegam no nosso caminho, gente, muito rápido, e a gente fica assim, né, muito afoito, né? Mas a gente tem que saber fazer a escolha, porque talvez nenhuma dessas taças aqui pode ter algo que você não vai gostar, né? As nuvens deixam a gente muito confuso, né? Então a gente tem que prestar bastante atenção, né? Em resolver algo, em fazer algo, em assinar algum papel. Vamos lá. As novidades que chegam para você vai chegar a galope. Eu falo assim. Essa novidade vai mexer com o seu padrão emocional muito grande aí, tá? A carta da árvore, ela vem falando de energias, né? Vem falando aqui também de você agora procurar restaurar sua saúde, tá? Ficar bem firme, porque
olha aqui, olha que tantas oportunidades que estão chegando para você. É só você fazer as escolhas, porque grandes oportunidades, pessoas, fluxo de pessoas aqui, tá tudo chegando para você, você tendo honrarias, você sendo aqui contemplado aqui. Nossa, alguém não acreditou no leão, mas o leão chegou. Chegou chegando, hein, leão? Aqui eu falo que essa novidade vai chegar fazendo barulho aí. E quem zombou de você, hein, leão? Não, vai cair do cavalo. Vamos lá, os livros. Os livros. No fundo, o valete de paus. Aqui o leão, o 6 de paus fala de hoje você vendo todo o seu processo que você passou, né? E hoje você, olha aqui, hoje você tá no topo aí, leão. Você passou por alguns problemas, você teve que sair daquele local onde é que você morava, você teve que sair daquele trabalho, mas hoje, valete de paus, hoje você olha isso com muita clareza, sabe? Porque você hoje está num patamar assim de conhecimento, de estudo, de aprendizado. Então hoje você está analisando tudo com muito carinho. Então essa carta aqui da dor que saiu no princípio para você, a gente está falando de gratidão. Eu sim, eu saí daquele local onde eu morava assim, né? Eu tive que sair com a minha família. Hoje, né? Olha, você vê aqui daqui de longe você olhando, né? Assim, né? Ah, foi preciso. Eu acho assim que o 6 de espadas, ele vem falando de você tendo mesmo que sair daquele lugar, porque aquele lugar já estava pequeno para você, com tantas oportunidades chegando para você, você teve mesmo que sair desse local. Até mesmo para você hoje ter as honrarias, né? Você ser honrado, você ser contemplado. Leão, então, tudo de bom nessa leitura sua. Vamos tirar uma fitoenergética para nós terminarmos, para clarificar essa leitura sua. Vamos clarificar a leitura de Leão. Leão, eu gostei muito da sua leitura. Tem algo muito bom que chega para você, trazendo barulho aí, né? E aquelas pessoas que não acreditou no seu potencial, né? Vai assustar com tamanha evolução, tá? Então, vamos lá. Hortelã levante. Todo mundo conhece, né, gente? Hortelã, né? Hortelã é uma plantinha que a gente faz muito chá, faz suco também. Vamos lá. Aprenda a estimular seus canais de sensibilidade extrafísicos e clarividência, abandonando definitivamente pensamentos negativos. Leão, aqui você viu aqui nessa carta aqui da crise, né, que saiu primeiro, essa aqui são as energias negativas que ficam aí querendo paralisar você, mas você hoje já tá dando gratidão a tudo isso aqui. Então, o que ficou, ficou no passado, né, você, aqui olha, o 6 de espadas, né, você teve que sair, isso te trouxe assim, tipo assim, né, agora eu tô indo para um lugar melhor, tô agora reconstruindo a minha vida, né? E se a gente estiver falando de amor aqui, a gente está falando de uma reconstrução amorosa, tá? Para melhor, beleza? Vida financeira sua aqui, eu vejo que tá tudo bem. Você hoje se encontra em paz, né, Leão? Graças a Deus, ó, em paz, né? Com a sua vida financeira controlada, né? E o chakra que atua aqui é o 6º chakra, a gente está falando do plexo, a gente está falando aqui do
dessa área aqui da né, que é da área sexual, tá? Então é para você se cuidar aí, fazer alguns exames, tá? Procurar ir aí ao ginecologista, porque é a área da fertilidade, né? Então, como eu falei para vocês no início, se você estiver fazendo algum planejamento, né, para aumentar a família, ter filhos, é bom passar no médico primeiro e fazer seus exames, né? É muito bom, beleza? Então é isso, Leão. Um beijo, paz e luz e muito axé. E até uma próxima leitura.